Jaci, dava-se ao nome da lua. Desta forma os índios a chamavam. Era uma deusa que ao despontar a noite, beijava e enchia de luz os rostos das mais belas índias virgens da aldeia. Sempre que ela se escondia atrás das montanhas, levava para si as mais lindas moças de sua preferência e as transformava em estrelas. Nayá era muito linda e também a guerreira da tribo. Estava iludida por Jaci e vivia sonhando e esperando um grande encontro com a lua. Sabendo de grandes ocorridos, os anciãos da tribo alertavam Nayá, dizendo que depois do encontro com a sedutora deusa, as moças perdiam seu sangue e sua carne, tornando-se luz, e viravam estrelas do céu. Mas ninguém conseguiu impedir o desejo de Nayá, que estava decidida que queria porque queria ser levada pela lua. À noite, Nayá saiu pelas montanhas perambulando atrás dela, sem nunca alcançá-la. Todas as noites eram assim. A jovem índia sonhava e sonhava, mas nunca desistiu. Não comia e nem bebia nada. Nayá ficou tão obcecada que nenhum pajé conseguiu lhe dar jeito. Um dia, a índia saiu e parou à beira de um lago para descansar. Viu na superfície a imagem da deusa amada, a lua refletida em suas águas. Cega pelo seu sonho, lançou-se ao fundo do lago e se afogou. A lua ficou compadecida e quis recompensar o sacrifício da bela jovem índia, e resolveu transformá-la em uma estrela diferente de todas aquelas que brilham no céu. Já se transformou Nayá em uma estrela das águas, única e perfeita, e a chamou a estrela de Vitória, Regia. Assim, nasceu uma linda planta, cujas flores perfumadas e brancas, e só abrem à noite, e ao nascer do sol as mesmas ficam rosadas.